Simon pasa Eduarda mit der Team in Händen an die Kiwanis Club Curaçao, den Studio. Aha. Und dann offersen uns 10 Lot, bei uns Rifa, bei uns Televidente. Die Kong nannte das ein Lot, natürlich, Kiwanis Club ist ein Club, ein Servicio. Das heißt, wir haben ein Tiki Massa, den Ribelot, die haben uns die Tour Details die Lot aqui. Tour Details di Elot, Elot aqui também hunga um dia mais particular mês, 10 florins só para lot, que mandi 10 florins só para lot, mas haia 10 lot para mi rifa, e maneira nossa bisa for di siman passa, nossa rifa 5 e siman aqui, e outro siman, nossa rifa e outro 5 não. Okay. Agora aqui nós também abre nosso telefone, então espero que nós ponha um shot a trove de cerca de Elot. Prometo que nós recebemos uma chamada para sobre. Vou me selecionar uma boa nota de Elot aqui, mas vou contestar a pergunta que nós vamos fazer. Nós vamos agora aqui para prometer 2 slots que nós vamos rifar. Então, mais lá no programa, nós vamos rifar e outro 3 slots. Ok? Vamos lá que é bom. Vou a tour detalhes que tem ribaje nós porque um tique mais cerca pessoal tem coisa com nós também se pergunta sim não nós também recebi chamada na 461-88-88 461-88-88 então se vou chama agora aqui vou ter que vai contestar 4 e 2 mas vai ele agora 4 e 2 auto não com Kiwanis Club Curaçao está by Rifa. 4 e 2 outra. Chamada boa noite. Eu sou aqui, nós temos sinal, mas compreende que nós temos na linha acaba. 461-88-88, naturalmente, te sum, que chama para mim e contestar a pergunta. Bom, ok, chamada boa noite. Boa noite. 4 e 2 outra com Kiwanis Club está by Rifa. Que é serato, 2011. Com uh-huh. Isso, Almeira 2010. Ok, nós temos para o ganador. Um aplauso para o ganador. Com o nome, tá? Marifiane Bertinas. Ablif? Marifiane Bertinas. Ok, me espera que nós por atender o nome bom, que nós por nota o nome. Marifiane? Marifiane. Marifiane? Bertinas. Para atender a fama, Eduardo? Bertinas. Bertinas? Bertinas? Sim, correto. Ok, Marifiane Bertinas. Marifiane, me tem 10 slots. Me tem um número de 10 slots, não vou te escolher. Nós temos 99-29, 99-30, 99-31, que é a série tá de 99, 99-32, 99-34, 99-35, 36, 37, 39, 40. Qual lote mi tinco reservar para o Marifiane? 99-35. 37. E para o meu lote está fo, Marifiane tem o lote número 35? Sim, para mim é 37 não, pois é, você está me ensinando a autoportar. Ah, não, que 37 numa. Não, não passa por nada. É para mim, carrega, se você ganha, está junto comigo. Ok? Mas é bom mesmo. Ok. 99-37. É lot abai para Marifiane Bertinas. Nossa nota, bo nome riba de nossa lagena Bali, aqui na Tele Curaçao. Okay. E vou por passar tu medem hora de oficina, fora de 8 horas de manhã, até 5 horas da tarde. Ok? Tá ok, thank you. Nossa turma, Marifiane? E la sera capa, non da nada. Mi ricorda bene che ho ID, ora ho avuto tuma, ho lot. E di 2 pregunta. Mm-hmm. E di 2 pregunta. Non so se è un tiki più difficile, però a chi rato non si interessa altro lot che mi si può ascoltare buon auguri e altre 3 pregunte non ti amo, per me contesta facilmente. Sì, eh? E 2 auto non ta suma un valore, un montante, mm-hmm. E ta riba e lot. E 2 auto non a chi ta suma un valore di ok chiamami bisami se você quanto sen e auto na aqui ta suma e 2 auto na aqui junto então bota bira ganador di e di 2 lot di Kiwanis ti chiamada ok bonocci bonocci non stava conosco por haia é zonido un tiki mais duro den studio
Então, barra e televisão, porque senão não está aí, um feedback. Ok. Boa noite. Boa noite, como é, Monique? Bom, você é montante, ou é suma de dois autos aqui junto? 65.500 florins. Oh, até aqui, televidente. Até aqui, riba e lot. 65.500 florins. E number, por favor, um tique duro para nós entender? Moreides Fry. Moreides, agora passa cubo identificação. Entre 8 horas para 5 horas aqui na tele Curaçao. Nós também guardamos o para boa ah, larga não se agrega, tá? Mas qual é o seu número? 99 e Serita, nós temos 29, 30, 31. Esse é o que é, Monique, 99-30. 99-30. Okay. Que nome é trove? Noreides Fry. E Marivianis Bertina está em dois. Para o mega na dona de nosso lote. Disse que rato, nós vamos para outro três lotes com nós. Obrigada, Monique. Aqui, de glamour, obsequio de Kibanis Club Pachau, onde o clube não está assim mais a roupa para nossa comunidade. Lá nós vamos agora, nós vamos pedir nosso diretor, se nós por passar agora aqui para nós explicar o rato. Botanical Sense of Nature. Me sabe que também tu um tique tempo para sobrar no schedule a vai um tique de outro, pero corda com aqui rato. Espode Kiwanis. Ah, ok, nossa passa para Espode Kiwanis. Exatamente. Hey, vou atender de lot de Kiwanis Club Curaçao caminho por ganhar dois autos. Sei nek, um lot, então vou ter dois autos, mas daí nem. O lot aqui está no dia 14 de fevereiro. Está o regalo ideal para você querer para o dia de São Valentino. E te custa somente 10 florins para o lot. Abrir? Como de 10 florins só para o lot? Não tarda, chega, já que o lot não está de maneira pancaiente.